Às vezes, o primeiro sinal de que você está passando dos seus limites aparece nos dentes. Você dorme, mas a mente parece que não desligou. Preocupações, excesso de cobrança, autocobrança. Tudo continua funcionando, mesmo quando o dia terminou. E em algumas pessoas, períodos de estresse e ansiedade podem estar associados ao aumento do bruxismo. Por isso, eu não olho apenas para o dente desgastado. Eu quero entender o que está acontecendo com aquela pessoa. Porque proteger os dentes com a placa de bruxismo é importante, mas buscar a causa do bruxismo é fundamental.